Galera, mostrar pra vocês o que aconteceu aqui com o eixo traseiro da Nissan Kicks, tá? Você pode reparar, ó, que ela rachou aqui de fora a fora, ó. Faltava 2 dedos pra terminar de quebrar. Aqui esse carro tá fazendo barulho na suspensão e a gente levantou pra poder fazer um diagnóstico. Na hora que a gente viu aqui o eixo traseiro, tá? Ó, vou mostrar aqui de perto só pra mostrar pra vocês, ó, que ele tava fazendo barulho. Mais um pouquinho ele terminava de cortar, tá? Isso aqui poderia estar ocasionando um acidente. Que torando ali, ele ia perder a sustentação, porque ele fica só preso por ali, ó. Ele ia perder a sustentação, a roda podia entrar e ficar boba, né? Então a traseira ela podia estar jogando. Perigo enorme isso aí, galera. Principalmente se você pega a rodovia aí, atingir uma velocidade alta, acima de 100 km por hora, é um perigo terrível. Tá, Carlos, por que aconteceu isso aí? Galera, é o seguinte. Isso aqui é bem provável que pode ter pegado um buraco, um impacto, ou pode até ser mesmo um problema de fabricação, tá? Se ela rachar um pedacinho só aqui embaixo, com o tempo ela vai abrindo, tá bom? Porque esse eixo aqui ele fica torcendo, tá? Ele torce. Então com o tempo ele acaba abrindo. Se ele rachar um pedacinho aqui, ó, com o tempo ele vai abrindo, tá? O ideal aqui, o certo aqui, galera, é trocar, colocar um outro. Tem pessoas que fazem reparo, né? Ele solda ali o eixo ali, mas não fica bom, porque esse eixo ele torce, tá, galera? Ele fica torcendo. Então conforme você vai esquentando ele com maçarico para poder soldar, ele vai destemperar a peça e corre o risco de ele rachar em outro lugar, tá? Então o recomendado aqui sempre é colocar um novo, nunca soldado, legal? Aí aqui é um trabalhinho de um dia inteiro, né? Porque tem que soltar aqui o suporte, mola, cano de freio, fazer a regulagem do freio de mão depois, tem que soltar tudo, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, amortecedor, cabo de freio de mão, sensor da ABS, cano de freio, tá, ó. Soltar o eixo traseiro todinho, tem que desmontar tudinho a parte de baixo, ó. Foi removido o eixo todinho, só tá esperando chegar o outro pra gente poder fazer a montagem, legal? Nissan Kicks 1.6 2016, se não me engano. Suspensão fazendo barulho, quando a gente olhou era o eixo que tava trincado. Legal, galera? Um vídeo bem rapidinho, queria mostrar pra vocês aí o barulho da suspensão do Nissan Kicks. Valeu? Se vocês gostarem do vídeo, arrebentam no like, se inscrevam no canal, já ativa o sininho de notificações que fortalece demais o nosso canal, beleza, galera? Valeu, brigadão, fiquem com Deus, até uma próxima. Tchau!